Meu, você arrumou uma lata aí e barrer e carregar, porque você tá barrendo pra ir afora e tudo. Você quer vir ver como é que... É a mesma coisa. O povo entende falar, porque foi reconhecido em 2001, Capão Zezinho, fica falando, então não é contra o caso do Zezinho. Mas o lugar, já chamar Capão Zezinho, é isso aqui é trem de fazer pintura. Então isso aqui dá uma fruta, e não é igual os novos conhecem, é só junipar, parucum. Não, isso aqui que é dos cachichó velho, ó, esse ramo. Então isso aqui chama Zezinho. É, pobre rico, é fartura, não é igual o fazendeiro pensou sozinho, não tem jeito de ter dureza, não. É, o fogo dá, até fogo dá exemplo na vida de cachixó com a lei de hoje. Sem os pobres nada não funciona certo. Não funciona bom, é pobre e rico. Então se nós é índio, cachixó, é mais pobre, mas tem direito aonde mexe. O rico cada vez mais rico e o pobre tem alimentação. Você quer pôr um trem de comer aqui? Olha. Estou vendo aqui lá. Thank you.
Vocês é de geladeira. Aqui é muito diferente. É, comigo é pronto, é só quentar. Eu falo assim de comer, mas como é que é que os índios faziam, faz? Não tem pessoa, que botou o seu gordinho pra cá comer. É tão misturado, é. É paçoca, paçoca todo quase. Até os ovos hoje. Pode ser paçoca igual essa de carne, pode ser de castanha. É paçoca de gilinho, de amendoim. É isso que nós falamos. Viver a vida do índio, nós passa é bem facinho, mas para ter ilusão do branco não é fácil não. O negócio deles é com isso aqui, ó. Isso aqui que chama burguna. É, essa aqui, nós já arrumamos ela com o tempo antigo, ó. Então os índios juntavam nesse bicho, separavam a vila com essas burgunas aqui. Então isso é trem que nós dá prova. Antes do 1500, nós bisavôs mesmo, a mãe falava, você mata porco com faca, no tempo de hoje, falar com o marido dela. Meu pai matava só de porrete. Mas é porque ele era cachixó. Então os que é branco lá de fazenda não mata desse tipo não, mata de faca. Mas o índio mesmo é na burdurna. Aqui, você quer esse aqui, você pode tirar aqui mesmo, ó. Pilão, antes de... O povo que tema, fica temando aqui os tanques, ó. Onde os índios, os cachixó nossos da floresta, partiam cuquim para os meninos pequenos. Nós tínhamos até a mampilã, tudo de pedra. É, quer dizer que, ou seja, senhora, nós não conhecemos. Quando eu fico perguntando muito, povo branco também não conhece, não. Aqui, coisa que o Bira. Não, o Bira não. É o Rafael Malpedro. Está incomodado com o cemitério, nós falando que não pode ir lá, quando o fazendeiro é mau, está fazendo aqui pedaço, que às vezes você não conhece das urnas de lá. Ó. Não arrumou aquela urnazinha que é dos meninos, mas isso aqui é pedaço das urnas, é grande, que nós temos que trazer do cemitério. Tanto tem da mãe Joana como do tio. Aqui tem um pedaço de machadinho, que o povo, para trás, os fazendeiros, para ensinar o índio mais novo, tapiar ele, falava que é pedra de raio. Eu me lembro se raio caísse com quem desse. Os machados do branco, é enfiado, é o cabo dentro do machado. Esses aqui, era o contrário. Esse está até meio defeituoso, numa bandazinha. Então isso aqui é cunhado em pau. É aqui sim, que, ó. Furava o pau, quando fala polidor, que tem uns formão também de pedra para furar, furava, encunhava ele aqui. Esses machados não é de picar o pau embaixo, não. O índio subia, ele lá na, subia para cima, cortava a gaia. Daí caicava fogo. No pau, o pau ia. Deu o primeiro ano, já ia morrendo. Daí as cascas do pau, cada ano eles iam queimando. Queimando a madeira. Isso aqui é lá do polidor. É, gastava isso, desse jeito aqui, ó. Muita pessoa não sabe. Quando ia fazer a serramenta, então tinha outro modo também de alisar o lugar de cá, que tá aqui, ó. Esse aqui tudo é da ecologia do Capão Zezinho, tudo arrumado pela Lenice. Aqui tem outra coisa.
Esse machadinho, a pedra já é diferente. Está na área do Capão do Coelho, que é do Santuário da Lapa, que faz parte na Tauca. Então, as pedras lá, é que sei que foi lá, é que o machadinho, ó, da área da Lapa, já é diferente. Já a pedra é outra coisa. Aqui, quando eu falo de tema, a sua mãe tá pensando as coisas, aqui, não conhece nada você, que aqui é pilão que eu falo, aqui é mampilão, que é o polidor, ó, socar aqui, quebrar coquinho, tem antes do 1500, ó, a diferença de panela é com a urna, você tá vendo? Como é que é o caco é fininho, ó. Que é uma urna de enterrar menino do povo da Mãe Joana. As urnas que o povo conhece, eles falam, mas aquilo não é urna. Mas é porque eles conhecem a urna dos índios, que é mansa. Ela é mais redonda e larga. Então aqui está a prova. Nós conhece, eu conheço a arqueologia dos Caxixó, conheço outras arqueologias, povo Tupi-Guarani, é tudo diferente. Então essa urna aqui, quantas vezes que é temando que nós não é caxixó, que nós é prova? A prova nossa está na terra. Está nós até hoje, que é de nascença. Está a prova dos treinantes do 1500, que o Brasil e o mundo podem enxergar, está aqui. Uma urna do povo caxixó, do mato, do nós selvagens, fala o povo da floresta, hoje chama, que aqui tem até um exemplo. Chama de índio, porque entre os primeiros povos lá no Monte Pascoal foi da índio, então toda a tribo fala índio. Mas nós já falamos o povo da floresta. Nós somos o povo da floresta. É as urnas, é até desse povo que mora dentro do chão, comprovado na fazenda de São José, na área do Córrego do Fundo. Então aqui, a área do. Esse tem 807 anos. Aqui prova da onde enterrar às vezes. Isso aqui é trem antes de 1500. Ô, Jaciara, aqui jatubá, aqui, ó. Eu fui criado assim, eu comi jatubá e almoço. Eu tô comendo agora é janta. Então, nós gostamos de uma fruta. Quando nós falamos de cerrado, está aqui alimentação para nós. Mas eu fui criado, se não fosse as frutas do cerrado, é de passar fome. Graças a Deus nós agradecíamos, e Deus nosso que é o Jaci, e o cerrado. Quem aprende a comer fruta do mato, não passa fome não, quando tem. Então, vocês que é novo, tem muita fruta que vocês não conhecem. Vocês já podem pegar, conhecer, que hoje vocês já estão andando para vários lugares. Tem muita fruta que nós foi criada, é muita fruta.
mostrar de longe sem ver, ou ver nos mapas, no papel, é um assunto. Mas ver de perto as coisas no presente é muito diferente. Contando e mostrando. Aqui é uma ecologia que está cansado de chegar aqui, nem conheci. Essa ecologia aqui tem mais de 10 mil anos. Na ponta à direita tem uma loca que sai na Lapa, ou da Lapa sai aqui. Então Lapa e Itaoca são duas ecologias, Caxixó, que os aparelhos dos Estados Unidos acusou, 10 mil anos é mais velho. E daí subir no rio acima, na área do Coio Pari, município Pompeu, na fazenda São José, tem outra ecologia, que eles não conhecem também, os moradores dentro do chão. E dessas três ecologias, significa, testemunha dos Caxixó, não só para nós aqui de Martim Campo, Pompeu, Pitangui, desde da Serra do Curral, que é Belo Horizonte, Três Marias, de Bons Pastos, a área de Capilim, que é revista com os Aranã, essas três ecologias se estimulam tudo. Lá é o santuário dos Caxixó. Aqui é a Taoca. Então aqui na Taoca, onde nós está, aqui é as moradas dos Caxixó antigos, e eu também mais velho. Aqui é o lugar que nós pousávamos. Eu mesmo já dormi muitas vezes aqui, mas é muito. Mas para baixo aí, foi bem sentido. Aqui que chama Paraguai. Paraguai está em distância aí de 150 metros. E esses 150 metros é o lugar dos caboclos. Daí nós já vamos sair numa baixada aqui por baixo. Se tiver jeito. A loca da lá para vocês aprenderem para gente esse ar é lá na ponta. Então, muito lugar tinha água, secou. E então, o Pará também, nesse tempo, tem lugar que ele é de pouca água. Ele tem muita água, mas não é guardado para trás, não. O primeiro é os 100 metros, cheio d'água, de fora a fora. Mesmo que abaixava, mas é tudo tampado d'água. Hoje, vê muito lugar guardado tá aqui, estreito. Lugar que tinha água e não corre mais. Para baixo, olha, para baixo, como é que tem um monte de areia. Também, lugar que era tanto d'água. Onde nós pescávamos, hoje, daqui montão de areia. Aqui é, está trazendo o Greisma Jaciara, quando pergunta lá, FG, na faculdade, que eles não dão notícia, é a primeira vez que eles estão andando aqui, no sertão da Taoca. Hoje é um sertão.
Aqui nós estamos na história dos Cochichó, que a primeira vez que a antropologia entrou foi aqui, de Salvador. Doutor Elo teve que acompanhar mudo, ele não podia conversar. Hoje ele já conversa bastante igual eu, mas ele já andou aqui junto com nós, que ele não podia falar uma prosa. Nós estamos entrando na área dos Cochichó. Eu fui nascido já no município Martim Campo, que é o cacique, mas a mãe, nós estamos entrando para o povo da mãe, nós dando testemunha que nós já vai passar para a área de quem era dono dessa terra até mais tempo. Esse aqui não é falar que é a dona Joaquina que matou, não. Uns 90, é uns 98 anos. Então, em Candinho era jagunço. Nós temos que descobrir por ele. Ele fala que não foi ele que matou, não, ajudou a enterrar. Nós conta de um, mas pode ter mais que eles matou e pôs na mesma cova. Então nós lá vai seguindo para lá. A terra era nossa, do povo da Mãe Joana. Então, Mãe Joana é minha bisavó. Aqui nós estamos mostrando o lugar que o dono das terras, que era um cacique do povo, aqui é um cacique, que foi enterrado aqui. É ele que comandava essas áreas aqui dos índios da floresta. Então, foi enterrado aqui. O que que é? Matou ele e ficou. Nós sabemos a história toda. Foi matado assim, dos primeiros, povo da Dona Joaquina, porque essa aqui não é a Dona Joaquina que mandou matar, não. É, fala dela, mas é a família dela. Nós não tínhamos contato bem com o branco. O fazendeiro que é da área nossa, o negócio deles é de matar mesmo conforme o trem. É isso que eu falo, respeitar. Hoje respeito é cada menininho e tu com tua, olha, o público agora que estou aprendendo, não sei conversar a língua branca, quando tem reunião que é para ser para o governo, para o presidente, eu tenho que ficar calado. O povo novinho está arrumando aquilo, mas eu não posso dar nem papito, porque eu já sei que eu não sei conversar branco, porque o branco, um numinho dele, vale por 100 palavras, e eu converso 100, às vezes não vale uma. É, só que eu testemunho a verdade. Vamos seguir para outras verdades também, lá da área da Fazenda São José, que é a mesma Fazenda Paulista. Aqui a prova, quando nós falamos Cochichó, pegou aqui. E, então acho que é por isso que eu tenho muito conflito aqui. Faca. É que aqui que é a prova, quando o povo fala como é que pisteou. Eles não falam o que, que é a prova. Aqui, ó, nós estamos aqui com isso aqui. Fez essa estrada, mas aqui tinha faca. Muita pessoa, às vezes, não conhece o que é faca do povo antigo. Tinha faca feita de pedra, para tirar couro de bicho. Tudo é de pedra, mas que a verdade nunca sai. Está aqui, ó, na minha mão. É aqui que a escritura do povo Cochichó. Daqui que pega, que nós falamos de da Serra do Curralo de Belo Horizonte, Três Marias, Bons Pastos, uma cidade. Cidade não, a terra perto do Capilim, que hoje a cidade é depois.
Hoje é quanto do mês? Hoje é 7. Hoje dia 7, sábado. Nós estamos entrando na verdadeira ecologia dos cachixó aqui em Minas Gerais. Desde da Serra do Curralo, Três Marias, de Bons Pastos, Sete Lagoas, aqui é a prova nossa cachixó. Então, aqui é a ecologia que tem mais de 10 mil anos, a taoca também mais de 10 mil anos, e tem as terras dos morados de chão no Córrego do Fundo, na Fazenda de São José, que é 807 anos. Então, o povo que não conhece, conversa. Aqui mesmo, beirando aqui, o juiz do Pitangui, o pai dele é advogado, homem muito bom, nós conhecemos ele, o juiz não conhece. Então pode ser juiz, às vezes nunca veio aqui. Aqui que é a verdadeira prova nossa cachixó, dessa área que eu falo, a tribo cachixó. Capão Zezinho é a aldeia cachixó, levantando o segredo encapado, tanto a Vargem Galinheiro e Capão Zezinho. No lugar lá do santuário, nós lá vai no rumo ao santuário. Santuário tampou ela de pedra e aqui na entrada tem um trem que se chamava os cachixó de cupim. Ele pegou rezar também que a Nossa Senhora não tampasse, que ela ia tampando a entrada também. Então parece que a Nossa Senhora ouviu. Ficou um pedaço até hoje que lá ia tampando, mas não tampou. Mas ela mesmo, o santuário, ela que era a pedra, tampou. Hoje os índios de cachixó, o povo não vê. Então aqui essa história da nossa, fala Nossa Senhora da Lapa, hoje está diferente. Nosso tio plantava roça aqui por cima dessa pedra. E quer dizer que eu capinei muito aqui. Então, além de fé, fala Nossa Senhora da Lapa, é o santuário, mas é a terra dos índios. Mas então Nossa Senhora da Lapa aqui, que é trem histórico mesmo, no Brasil e no mundo, porque primeiro é a América Central, segundo a América do Norte, sabe tudo. E agora a América Latina, Minas Gerais, agora que lá vai entrando. E agora nós vamos seguir para a área do santuário, que é o lugar que o povo está aqui e não conhece. Nós não podemos andar muito, porque a luz acabou e aqui não tem luz. Vai de dia como de noite, é um trem só? O que também é isso por aí? Não, é aqui. Você falando isso aqui, tem de enquanto, tem. Posso levantar ele? Não, lá tem outro mandamento que sai. Eu até achei que não ia estar perdido. Então, nós vamos saindo, mas deixando bem certo, porque o índio da área do Logrador e Martim Campos não dá bem prova, medo, porque não teve ensino. Nós hoje falamos não ter medo, porque nós gente foi amansado, é comparado com bicho. Nós, eu estou aqui igual radialista, vocês pensarem de bola, conversa bastante, mas eu sempre falo com eles, eu estou conversando muito, porque o Capão Zezinho é do mudo. Eu nunca nem conversava muito, não. E hoje eu converso. E converso, ensino, explico, conto a verdade, conto a mãe, que nós achávamos que é boba, bicho do mato. Ela escutou aquilo, falou assim, ó, eu vou cortar o segredo seu. Vocês andam toda a banda falando que é índio caboclo da Vargem Galinheiro. A tribo nossa chama cachixó. É pôr fogo lá no povo Pitangui. Põe fogo na igreja Pitangui, queimou os papéis. Mudou o nome nosso, os da mãe Joana Barbosa da Cruz e os de Murim, Barbosa de Murim. E esse é do Rio Pará, no Rio Paropé, do Salobo, no Rio de Peixe, Barbosa de Murim. Hoje tem nome Veloso, Cansado. E para baixo é o povo de Tivovó, é do Salobo, no São Francisco e do Pará, na Paropé. O nome é cachixó. Você deve ir na delegacia e contar eles que você vai pagar trem morto com trem vivo, não é tempo seu.
Mas eles ficaram sabendo que a terra era nossa. Eles que põem boi no meio da terra. Isso que eu estou contando a vocês, que aqui não é Guatauca, não. E do Guaramemo, vocês querem ver, dar um exemplo? Para vocês verem, só que eu... Que ele for tanto vai ser de dia como de noite. Não, Tiago, deixa eu ver. Não, vamos dar um exemplo. Cadê o isqueiro? Cês, quem tá, me dá o fósforo aí. Aqui, ó. Que dá aí se não tiver. Aqui, quer ver? Vocês apagam esses aparelhos seus. Apaga tudo. Para vocês verem que é mesmo tanto. Um é de dia. Tá vendo, Tiago? É. Não, mas atrás com aquele outro no meio. Beleza. Apaga tudo, pra vocês verem. O que que é? Tanto vai ser de dia como de noite. É um tipinho só. Tem que pagar esse aqui também. Só que eu deixei aquele fogo lá. Pra vocês verem como é que é isso aqui. Que, ó, ainda tem essa luzinha. Mas se ela não clarear, pagar tudo, isso tanto vai ser de dia como de noite. Aqui é trem de encanto. É, as três ecologias, que conforme tudo que é trem de encanto, é trem feito por Deus. Para Nossa Senhora, nós estamos aqui. Um terno de noite, é, fazendo... Ah, não é entrevista não, é afirmação. Aprendendo, se eu morrer, tá, já está tudo entregue, as partes de conhecimento, os outros. Às vezes falar de matar, é matar, era eu, o assunto é matar. É, não matou, pode até matar, mas é um trem. Tanto para mim vale viver como morrer, mas só que conhecer a verdade, conheço. E medo, nem do povo Pompeu Velho enterrado e queimar fogo, pensar que é mal, não precisa pensar isso não, que foi da mesma família. Aqui dentro do Martim Campo também, pensar que é valente, não conta com briga não. Só que medo, é, fui ensinado, se testemunhar as coisas, tem muito homem que é estudado e tudo, agora for testemunhar uma família rica, eles têm medo. Não, eu não tenho medo disso não. Boa noite, Cacique. Boa noite, Cacique. Tá valendo, hein, Cacique? Vem pra reunião, né? Aqui tá que é o... Eu tenho ioiô aqui. Eu vou fazer uma vez assim, essa pena rosa vai sentar pra cima. Dá uma pena rosa. Dá de mal. Olha, de rosa. Não, você não sentar. O que você vai pensar dos índios? Não, me dá outro índio. Vai embora. Cacique, vai aparecer. É, agora é só comer, Leusa, aí fica arroz temperado, arroz curado. Um arroz bem grande. Um arroz curado. Quase tem. Tenta com rocheio de giz. Meu dedo agora fica vermelho, esquartinho. Chano, o meu foi igualzinho o seu. O quê? Uhum. Só que ficou mais fino, porque o meu eu errei. Tem que fazer o meu mais fino.
duas lágrimas descendo bem vermelhas. O sangue, né, Cris? Nós estamos chorando. Sangue dos nossos antepassados. Eu não sei como fica sangue. Ah, vai agora, você tá faltando só no meio aqui, ó. Não, no beirado, no lado de lá. Ô, Jean, tá filmando, eu sei, cabelo. É eu? Filmar é o sogro, hein? Tá filmando vocês dois. Ai, que um feio. Começou, né? Eu tenho que guardar minha base, não ganhou com o cara. Mas eu vou em cima de lá. Agora não vou trazer mais, tampar o olho. É. Mas tudo bem. Não, é convidado alguém, é convidado alguém, então não vai trazer nada. Não, não, já trouxe eu tava falando, tem sempre fazer caso, um lugar pane é outra coisa, né? Mas saíram aqui, mas ficou lá, tem mais uma coisa que eu mando. Começou a encher, me acabou de encher, hoje a parede da casa ficou dessa cheia, assim. Você vê, que diferença, o negócio. Só aqui, né, de uma mão, ó, no centro. Onde eu fiquei lá? Eu sei dançar mesmo, viu? Sei dançar mesmo. Hoje eles não cantam aquele jacaré velho, mas toda dança que existe, para vocês saberem, chama jacaré. É, as danças daqui, o tipo das danças jacaré. Não é aquele jacaré que os 1500 ficavam dançando, já é o jacaré da época de hoje. Então tudo é chamado jacaré. E dia 14 de agosto é para levar tudo a essa parte de jacaré. Comer mandioca, comer coindo com mandioca, paçoca, é tudo, o grande é para levar para dia 14, para de São Paulo. E então, você está escutando também, daí ao terminar a filmação vai ter a pipoca.
Ainda é tudo mais caro pra vocês aprenderem. É, fogueira de Santo Antônio, fogueira de São João, São Pedro de São João e Santo Antônio. E então, hoje, nós mais velhos, dá muitas graças a Deus nessas fogueiras, porque esse foi protetor da escravidão, não da preta, é da branca. Fez novo, não foi escravo, mas eu fui escravo dessa fazenda aqui de Criciúma. E vocês nem sabem o que é escravidão. Segredo de Martim Campos, nós estamos entregando, é pro óleo público. É, porque a parte da... do Pompeu é tudo marcado. É, então, segredo do Pompeu é levantado. Martim Campos ainda tem segredo encapado. É que lá na... Aí na área de óleo público, é que se vai pôr, põe. Nós já contou, a ecologia já passou. Vocês não conhecem nada de lei pública. Nada, nada vocês não conhecem. Eu vou explicar o que eu vou fazer com vocês. Eu quero que vocês me contem as histórias suas dos pai, avô, caco de índio velho. Mas a língua é trem de estrangeiro que está acompanhando, já vem com outro nome. É polidor, é seranca, essas coiseiras de nome. É, tem outro nome que é salar também. Olha, nós nem sabemos o que é isso. Pilãozinho. Os pilãozinhos tá aqui a Jaciara, mas o Grejo não conhece, nem vocês. Nós vai ainda passar. Pilãozinho que eles conhecem é esse pilão, que é misturado com branco também, pilão de pau. Tem um pilãozinho. Não, aí esse é o problema do largo. Mas o problema é medo. É, o problema dela também é medo. É entrar num lugar perigoso. O que é o perigo? O povo só fala em cordeiro ser perigoso. Não é isso não. É o pura gente perigosa. É onde nós falamos cordeiro. Pompeu, não é o cordeiro não. Pompeu tem a fama de mal e mata tudo, mas isso vem quando é Dona Joaquina. Mas tem gente demais que é estudado e não estudado, sabe respeitar as leis. Martim Campos, manso para falar, mas não respeita as ordens, certo não. Então falar mal, diferente. Você entra num lugar sozinho, sem os índios conhecer nada. Até é melhor falar que é uma demônio que pessoa. Então o lardo que ela fez, não achava que só ela que sabia fazer lardo. E ela andou na região aqui de Martim Campos e Pompeu e Pitangui. Mas tem nada dela também, não foi perdido não. Tudo estava em cima de mim. Ela tirou bem os nomes dos cachixó e da Samia Rica. E foi em Portugal para correr o cartório lá. É isso que nós conversávamos. Aí ela viu que tinha cachixó, porque o cachixó não tinha nome lá no cartório da época do 1500 que já havia entrando para o Brasil. E os povos brancos, ela levou o retrato desse também, lá ela conferiu. As mesmas famílias brancas que tem aqui, tem eles lá. Mas os índios cachixó, cadê eles? Nada de nome deles lá no cartório. E o modo deles que ela viu também dá diferença. Então essa hora ela já afirmou que tinha cachixó mesmo. Aí já não é as histórias diferentes. E vai, tinha outro, foi o João que foi conversar, tadinho, do mato povo da mãe Joana, mas a avó dele também, é de uma aldeia antes da Bitira, chama Buriti, foi pegado no laço. Tanto a mãe Joana do Pompeu, começa lá de Xandinho, no ar do Rio Lambari, que eu nem conheço lá, e casou com o Carijó, que já tinha vindo na época para trás de 1712, eles eram purim, veio para fazer São Paulo, aí veio Pitangui lá de Engenho, e 725 já misturou com os cochichó de Pitangui e casou com a avó Alexandrinha. Então ele contou muito caso da avó Alexandrinha falando de Carijó. E Carijó, como não tem direito à terra daqui, então eles não é do Brasil. Aí todo o arquivo lá de Pitangui tem o nome Carijó, porque eles põem fogo. Vocês estão perguntando aí, vou contar Nossa Senhora da Lapa e arquivo de branco. O arquivo de Pitangui põe fogo na igreja, queimou tudo. Carijó estirou. Carijó tem nome até hoje. E Cachixó não tinha. É isso que chama segredo encapado.